get you to the lado. Ela só mostra carteirinha. Hoje é early entry, ups. Ah, ou seja, nós vamos ter que esperar 50 minutos. Não, a gente parqueia e lá na entrada que a gente espera. Provavelmente vai esperar uns 15, 20. Vai do lado. Vai ali do lado? Não, já vem aqui. Vai ali? Good morning. São esses carrinhos que são movidos a energia produzida pelo lixo orgânico do dos parques do complexo todo. Rapunzel. Acho que é a primeira vez que a gente parqueia no com os heróis. É? A gente sempre parqueia nos vilões. Rapunzel. Olha, da última vez nós perdemos o carro, tivemos que ficar procurando. Fomos salvos por um cast member que nos disse onde estava nosso carro. Como diz o Edson, podemos ser burro uma vez, diria o Chapolin. Mas não duas vezes. Olha como tudo é lindo na Flórida. Pessoal, estamos no parking lot. Olá, pessoal. Meu nome é Patrícia. Esse é o canal Lares e Lugares. Que cor estranha. Chegamos no estacionamento modo Disney ativar. Vocês querem ir de monorail ou de ferry boat? Ah, eu acho que hoje é monorail. É, monorail. Ali vai pro Epcot, aqui vai pro Magic Kingdom. É, eu acho que vai por aqui, ó. Muito frio pra ir de barco hoje. Aqui é o que eu dei pra ela de Natal lá do meu, da minha location. A pia do Mickey. Se faz lá. Tá lotadinho aqui nesta ida. Nós vamos no próximo. Então, normalmente tu não entra por aqui, né? Explica aí como é que é, velho. Não, a gente entra por outra entrada, que é só pra guest members aqui, é só para os guests. A nossa condução chegando. Não faz barulho nenhum. Faz fumacinha, né? Faz aí com a boca. Não aparece. Faz fumacinha com a boca. Não tá. Ah, apareceu. Uma amiga que o marido dela é consertador de portas do monorail. Consertador de portas do monorail? Sim. Ele trabalha todas as noites só consertando portas do monorail? Uhum. Legal. Agora nós vamos passar dentro do hotel com o monorail. É, nós já tomamos café ali. Olha o Ai, que lindo! Meu pateta. Ali é um hotel normal, como o monorail não faz barulho nenhum. Pode passar dentro e não incomoda os guests. Isso que eu acho divertidíssimo é justamente ver as boné, chapéu, orelha, roupas. Porque é aqui. Vira todo mundo criança de novo. Das 10h15, então a gente vai ter mais ou menos uma hora, um pouquinho mais pra passear. Pra ficar passeando contigo. É. Espero que ninguém acho que eu tô trabalhando agora, né? Não. Dos meus coordenadores. Ah, dos seus coordenadores? Eu vou entrar lá dentro pra ver os meus horários agora. Tá. Daí a gente sabe onde é que tu vai estar. Também vou colocar minha comida na geladeira. Tá bom. Ah, eu mostro onde é que eu entro, então. Ah, mostra ali da fala da bandeira que tu faz o...
Ah, é. Aqui a gente faz uma cerimônia todos os dias às 5 da tarde pra tirar a bandeira. Eu também participo. Depois tu explica melhor, é bem interessante, né? Do veterano. E ali onde o Mickey fica. Ali tu trabalhou pouco, né? Eu não gosto de trabalhar ali. Tô muito parado. Tá, eu vou entrar aqui. O banheiro é aqui. É, vamos! Tá, eu vou aqui. Quer ver onde é que eu entro? Sim, peraí. Vamos ver onde ela entra antes, depois nós vamos te esperar no banheiro. Sim. Aqui onde acaba a parada? Sim. Ah, eu imaginei. Só para de gravar aqui. Sim, tá. Começaremos com as curiosidades by Bella. Então, todos os dias às 5 da tarde a gente se encontra aqui. Faz a cerimônia para tirar a bandeira. E a gente honra um veterano americano que serviu para alguma guerra ou fez alguma coisa especial. E é uma cerimônia especial para ele, ou às vezes é mais de um, às vezes é dois, três. Mas vocês escolhem ele no parque, é aleatório, né? É aleatório. Todo dia no parque a gente escolhe alguém e a gente honra ele. Good morning. Ah, porque não estão todas abertas ainda, né? Só Main Street. Ah. Aqui é a famosa Emporium, a famosa Confectionery. O que que tu tem a falar sobre elas? A Emporium é a maior loja, então normalmente tem tudo aqui que precisa. A Confectionery é só doce. Aham. E onde é que eu tenho que pegar o trem depois? Pode pegar. Que abriu. Sobe as escadas ali. Pode ir na Frontierland. Frontierland? É. É onde tem Splash Mountain. Estamos aqui na Main Street. Essa é a Main Street. Main significa principal, né? A rua principal do Magic Kingdom. E da Disney mesmo, né? Porque o Magic Kingdom é o principal parque. Aquele é o castelo, como vocês podem ver. Onde estamos?